Tenho certeza que vocês vão amar o programa de hoje. O Show Mix está chegando aqui na sua telinha e trazendo, sabe o quê? Uma reedição da Tere Fantasy, mega festa fantasia que rolou lá em Teresópolis, aqui no Rio de Janeiro. Galera, o show ficou por conta do Ninha, ex-vocalista do Timbalada, então já sentiu que não pode perder. Vem com a gente conferir. Tá com sede? Não!